Oi, gente, tudo bom com vocês? E hoje a gente veio trazer, eu vim trazer um vídeo pra vocês muito legal, que é melhor amigo, maquiando melhor amigo. Porque eu falei, porque a tag, na verdade, é namorado maquiando melhor amigo. Porque a tag, na verdade, é namorado maquiando melhor amigo. Oh, nossa, deu um bug isso na minha cabeça. Mas eu falo, melhor amigo, maquiando melhor amiga. Mas a tag original é namorado, maquiando namorado. Entenderam? E aí, como é que eu vou trazer ele pro canal? Eu já tava com essa ideia, mas será? Então ele vai me maquiar, não é? E vamos ver o que dá. Vamos ver, né? Por onde você vai começar? Eu acho que é isso aqui. Claro. Vou ver se é isso. Eu acho que é isso que bota na cara. Se ficar uma bosta, não é culpa minha. Calma que isso aqui é novo, eu não posso. Tá, vai, passa. É que você tá entendendo, né? Tararão, vou ficar merda. É pra você passar certo. Tô passando certo. Você tem certeza que você tá passando certo, né? De tenho. Ai, meu Deus. Eu tô com medo. Gente, tá feio. Meu Deus do céu, amado Cristo. Não tem como você virar a Gasparzinha, não. Então, calma. O quê? Não vai sorrir, não, pelo amor de Deus. Eu não quero fazer caca. Não é assim. Não sei se é assim ou não. Embaixo. Olha pra lá. Você vai deixar aqui assim? Tem aqui embaixo. Que bom que não tem nada branco. Pra quem tá iniciando, nada ruim, né? Mas tudo bem. Vai, a próxima é o quê? Tá legalzinho, assim. Você que vai dizer. Eu acho, não tenho certeza. Peraí, Kevin. Por aqui. Mas claro. Deixa eu deixar no neguna. Bora. Meu Deus do céu, amado Crescido. Eu acho que é assim, não sei. Tá ficando mega. Tem como te deixar preta, não? Não sei, talvez comece o reboco preto. Acho que é assim. Gente, não é nenhuma ofensa aos negros, porque os negros são bonitos. Pra caramba, e eu sou Muito. negra e ele é negro. Então, pronto. Onde que eu tava aqui? O suave. Então, vai. Você tá ficando linda, amiga. Pode passar na boca, pode. Ficar negona na tua boca também. Oxi! Tá linda, amiga. Agora... Gente, eu nunca fiz uma maquiagem tão maravilhosa quanto essa. Tá, vai. Eu não sei. Acho que é isso. Pode abrir. Aqui. Fica linda, amiga. Você tá passando certo? Gente, olha que lindo eu tô. Até que não tá ficando ruim. Isso coça. Calma, fica parada. Depois que eu terminar, você vai me explicar onde é que era pra passar. Tá, eu vou dar tudo, mas... A pele até que ele tá certo, só que ele esqueceu de uma coisa. Depois eu explico aí, tá, vai. Continuando. Esse eu já usei, então eu boto pra cá. Ó, se você já usou... Isso aqui foi igual, não foi? Então... Vou te ajudar. Não, Então, isso não é igual, mas tudo bem.
Não, então vamos ver isso agora. Isso é igual a isso aqui. Gente, eu vou contar minha história aqui pra vocês. Iluminador. E não deixar abrir. Quando eu cheguei em casa, isso é blush e lip balm. Eu assisti uma percepção. E você tá passando o que, Lu? Sei, eu tô esperando você terminar de falar pro, né? Não, pelo amor de Deus, isso foi caro para caramba. Cuidado. Meu Deus do céu, você vai passar onde, não sabe? Acho que eu sei aqui. Não. Não, eu não acredito. Quieta. Termina. Não, calma, falta mais um pouquinho. Eu expliquei blush e lip balm, ainda te dei uma dica e você ainda passou aí. Eu não ouvi. Eu tava concentrado, porque esse negócio é muito grosso. Não! Tá linda, amiga. Make maravilhosa, vou para night agora, tá? Isso. Cheguei. Gente, isso aqui tá parecendo tipo contorno bem marcado. Eu acho que isso daqui eu sei. Tem algumas coisas aqui dentro. Ó, tem isso aqui que eu não sei se você sabe o que é. Tem isso aqui que eu acho que você sabe o que é. Viu? Agora cala a boca e vem. Eu acho que esse daqui Meu é Deus, a não pior. faz merda na minha. Tá. Tá, continuando. É aqui, é. Eu vejo minha mãe fazendo isso, eu acho que é aqui. Tá, vai. Quieta, amiga. Não. Acabei de cagar tudo, você sabe. Agora sim, pronto. Gente, não acredito que vai arrasar hoje nessa daí. Tá ficando até que legal sem a cagada que eu tô fazendo. Ainda tem isso aí. Eu tô te dando dica, hein? Esse daqui é no zóio também, eu acho. Faz assim, olha, passa um de novo. Isso. Aqui embaixo também tem. Mereço ser maquiador, amiga. Jesus, tão linda. Mereço ser Falta maquiador. alguma coisa? Falta isso. Não, isso não, pelo amor de Deus, eu não tenho coragem de você passar isso em mim. Isso. Você tem que ler antes, só acho. Não dá pra ler. Tá, vai. Tossas. Batom, amiga. É batom, amiga. Meu Deus do céu! Eu vou fazer duplos lábios, amiga. Relaxa. Vai ficar lindo. Eu acho que é isso. Não sei. Tá lindo. Não! Você burro. Porra, não, amiga. Só tem um pouquinho aqui em cima. Quieta, amiga. Boa, tá linda. Calma, só mais um pouquinho. Isso. Tô Tumblr. Isso, tá tão belíssimo. Quieta. Aqui, isso. Agora tá indo tudo. Ah, não! Não é pra você fazer uma maquiagem bonita! Então tá linda. Vamos lá. Agora eu acho que é isso. Né, amiga? Não, eu não acredito. Você vai cagar. Você não vai Faça isso. Eu não vou dizer que eu digo que passa isso. Você vai ter que descobrir. Não é aqui. Né? Não! Olha pra cá, amiga.
linda. Tá Tumblr, amiga. Não tá mais Tumblr. Tá virando a bota, amiga. Não. Sim. Só pra me dizer, esse dinheiro é da azul, tá? Ah, Meu então. olho, Luiz. Você tá cansando meu olho. Tá linda. Não, Luiz. Meu Deus do céu. Eu tô tremendo. Não me deixe nervosa. Ai. Meu Mas Deus, enfim, você galera, o cagou. vídeo é esse. Então, A valeu. minha maquiagem Falou que tava e linda. fui. Dá tchau, dá tchau. Dá tchau, eu amo. Se inscreva no canal, um beijinho. Se inscreva no meu também, viu? Eu vou deixar na descrição aqui do canal dele. E tem vídeo lá também comigo. Então, um beijo. Não esqueça de deixar o seu like. Fala que você gostou. Tchau. Valeu, falou, fui.